Lá na Argentina, a gente foi proibido de sair do país por mais de 2 anos durante a pandemia. A gente não podia sair nem da nossa cidade. O governo socialista da Argentina proibiu a gente de fazer qualquer coisa. Não podíamos ir ao supermercado. Existia um rodízio de documento. Apenas as pessoas com documento que finalizava em número par podiam sair na segunda, quarta e sexta. As pessoas que finalizavam documento com número ímpar podiam sair nas terças e quintas. Tínhamos um rodízio de documento para saber que dia poderíamos sair de nossa casa. Então eu venho hoje aqui para lutar pelo Brasil, para que não aconteça nesse país a mesma coisa que estamos vivendo lá na Argentina. Vocês vão deixar que no Brasil aconteça a mesma coisa? Não! Vocês vão deixar que a esquerda volte a esse país? Não! E os amiguinhos de Alberto Fernandes e Cristina Kirchner, a maior corrupta da Argentina, novamente volte a se candidatar no próximo ano para vencer na Argentina? Porque se o Lula voltar aqui, a Cristina vai se candidatar na Argentina e irá vencer também. Então eu confio em vocês hoje. Eu confio no povo brasileiro, não só para lutar pelo Brasil, como para lutar pela Argentina, pelo Chile, pela Colômbia, pelo Peru, pela Venezuela, Cuba, Nicarágua, por todos os nossos países da América Latina. Nós da Argentina estamos com vocês e podem confiar de nossa ajuda e nossa irmandade. Muito obrigada. Muito obrigada, Tomé, pelo convite. Muito obrigada. O único lugar que nos dá a voz da Argentina é os irmãos da América Latina. Obrigado. Sinto muito pelo que está acontecendo no seu país. E aqui, a nossa bandeira jamais será vermelha. E contem com o nosso apoio sempre, tá? Pessoal, tem uma pessoa...